que o chat dele tinha bugado. Por isso que ele tinha saído do jogo. Mas já voltando. O chat dele foi banido por 5 minutos. Ele falou alguma coisa aí. Vou botar meu fone pra carregar. Mas não sai do jogo. Ó, galera. Só um carvão e uma madeira já upa. Ó, aqui já tem um baú pra nós abrir. Ah não, só a árvore do vulcão. Ah galera, agora tem atualização nova dos meteoros. Atualizou o jogo. Deixa eu ver aqui, vamos pegar. Levamos na mão. Oxi, para. Fiz nada porque eu não gosto de ficar sem nada. É muito bom fazer o nabo por causa de baú. Vamos ver aqui, coletando. Galera, acabamos de subir nessa casa aqui. Mas olha o que tá lá embaixo. A criança, dá pra gente ficar tirando daqui, ó. Ah, o jogo não deixa ele falar, que chatice. Mano, o chat dele vai ser banido de novo. Eu até escrevi errado pra dar certo. Eu tenho. Ah, não dá pra falar, galera. Mas vai ter que ser no celular da minha mãe. Cadê o último lobo? Little, ele é pra jogar e assistir. Ah, tá de sacanagem comigo, criança. Ah não, criança, pelo amor de Deus, cara. Olha pra esse baú, então.
evoluir as coisas, né? Galera, agora dá pra buscar a criança que tá com a parede cinza. Agora dá. Quero que você dá coisa boa pro titio, hein? Porque eu tô com pouca fome. Tá bom. Saco bom não nego não. Mas o celular não tem Roblox porque eu não deixo. Cara, eu quero pegar a carne, sai, lobo. Atrapalha não, você vai virar gente. No lugar dos menos. O livro. Pera aí que estou em momentos desesperantes. Aí, galera. Busquei a primeira criança. Porque nosso objetivo aqui é sobreviver no 99 mesmo. Oxi! Ah, tá. Tá, bora melhorar essa minha de bancada que eu já tô ficando bravo. Não, vai. Eu vou achar um monte de sucata pelo caminho depois eu volto. Tô nem aí, vou pegar até parafuso. Tudo que é sucata eu vou pegar na minha frente. Não importa se é uma sucata. Não importa o tanto de sucata que for, eu vou pegar. Sucata é muito bom. É boa. É boa. E aí agora? Instagram. Não tenho. Ai, esse Roblox é muito chato, viu? Deixa eu falar nada. Como que eu falei, eu não vou negar nenhuma. Deixa eu falar aqui. Sai daqui. Quer saber? Eu vou pegar o seu copo aí. Valeu. Poxa. Vai ficar presa, cara. Ah, bate em mim pra cabeça. Toma laser na cara, assim. Mas vamos brincar não, né? Vamos pra lá. Tem gente que acha esse corpo de urso fofo aqui é bem fofo, né? Mas é o que eu faço. E eu não tenho dó não.
meteoro, galera. Vou pra escola. Oxi! Hoje tem escola. Tem escola. Hoje tem escola. Logo. O que ele quer que eu falo? Está. Meu Deus do céu. Galera, não vai dar pro meu amigo ficar mais porque ele vai pra escola. Hoje eu não tenho escola, não sei porque ele vai ter. Mas dá pra ele ficar um pouco ainda. Vou morrer de fome. Natal. Deixa eu ver. Ai! Eu disse filha da mãe. Falar pra ele. Pode ir pra escola já. Pode ir pra escola. Ah não, cara. Sai, cutista. Machado vem, que vergonha. Será que vai ser chato jogar sozinho? Nossa, galera. Tem que falar alto agora. O barulho disso é bem alto. Um carvão. Nossa, muito humilhante. Ai. Tá quase acabando a munição. É infinito, né? Mas também. Sai pra lá, me dá o seu colar. Sai de cima do seu colar, rapaz. É meu. Cara, o chat dele ficou bugado de novo, moleque. Que droga. Esse aqui é um quadro de revólver. Tô até com arma tecnológica, gente. Já passou ele, pode 3, 8 anos. Passou ele. Nova atualização, galera. O Ramo acordou. Ele não foi pra escola até agora. Acho que o chat está bugado, galera. Mas vamos ver. Acho que ele foi pra escola, galera. Ele só tá bugado.
bora achar combustível urgente, galera. Nós precisamos de combustível urgente. E ó, galera, essa aqui é a atualização nova, cara. O que isso aqui faz, será? Não sei, eu vou pegar tudo. Tudo que é de novo eu vou pegar, porque eu não sei o que é. Eu acho que essas aqui são mais preciosas, né? Galera, bora ver que horas é. 11h11, 2. Só se for lá no onde ele tá, né, galera? O que eu tenho que fazer com isso aqui? Será que tem que dar pra criança? Galera, eu vi no vídeo. Pera, ai, eu vou morrer de fome. Adeus, galera. Nossa. Ai, o que tem que fazer com esses meteoros? Que saco, galera. Cara, o que tem que fazer? Que saco, bosta. Cara, o que tem que fazer com isso? Coisa chata. Oh não, galera. Será que eu tenho que pôr alguma coisa? Ai, meu pai. Não, galera. Até o próximo vídeo e falou.